minha. E essa casa está tão cheia, parece vazia sem você comigo. Da base junto com ele, fenômeno, o melhor na Cubana. Quem tá ali pode estar entrando a qualquer momento e tem que fazer o melhor. Vamos lá dentro ajudar o companheiro. Todo mundo pensamento positivo que a gente vai fazer um bom jogo aqui. Vamos! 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 Brigou, né? Até mesmo com um a menos a gente foi para cima, tentou criar oportunidades, infelizmente não foi aquilo que a gente planejou, né? De sair com os três pontos, que era fundamental. Vamos sentir a derrota, vamos sentir, é complicado, é foda. Só que quarta-feira já tem um outro jogo, é um outro campeonato, e aquilo que a gente fez no ano passado, se a gente quiser repetir, nós já temos que mudar, vamos sentir um pouquinho hoje, vamos. Mas já na segunda-feira é pensar no item e pensar em vencer. E a gente sabe onde que é o nosso objetivo. Só depende da gente. Vamos pedir uma volta para casa, que a gente possa voltar tranquilo, que nada aconteça. E já na segunda-feira trabalhar, pensar no Inter, para que a gente possa fazer um bom resultado em casa.